Bom, a do Mukhisvanasana, uma das primeiras posturas que a gente faz na prática, é assim. A partir dessa postura aqui do quatro apoios, a partir dela, a gente coloca os pés no chão, lembrando sempre o quatro apoios, né? Eu preciso estar com meu ombro na mesma linha que meu punho e as pernas abertas na largura da bacia. A partir desta postura, eu subo meu quadril lá pro alto. E aí, se der para você esticar as pernas, estica as pernas. Se não der, você dobra as pernas, tá? Agora, tente alongar o máximo que você puder, tá bom? E se você também não conseguir colocar os calcanhares no chão, não tem problema, deixa os calcanhares acima, ok? Então, vamos lá. Explicando melhor a postura. Você tem que estar de frente com o seu olhar para baixo, cabeça relaxada, ok? Você vai estar olhando ou para os seus dedões, ou para os seus joelhos, ou lá para o seu umbigo. E aí você vai tentar, ao mesmo tempo que vai descendo o tronco em direção ao chão, como se quisesse encostar com o tronco no chão, você vai subir o seu cóccix para o alto. Então, sobe o cóccix para o alto e abaixa o peito para o chão. Ok? Se esticando. É o que o cachorro faz mesmo. A ideia é essa, tá? Se estica, se espreguiça. E fica aqui algumas respirações. De preferência, fazendo a respiração com o Jhayapranayama, que é a respiração sussurrante. Fique algumas respirações e para sair da postura você vai olhar para suas mãos, relaxar os joelhos e caminhar em direção às suas mãos. Pode deixar os joelhos relaxados ou esticados, solta o peso da cabeça e daqui a gente vai poder, no nosso caso aqui, sentar. Ok? Então essa foi a postura Adho Mukha Svanasana. Nos próximos vídeos eu vou falar de outras posturas e assim a gente vai nessa série de posturas. Qualquer dúvida que você tiver, comenta, coloca nos comentários, ok? Vamos movimentar aí o canal e compartilhe com seus amigos, ok? Aperte o sininho para você receber as notificações. Conto com vocês. Um abraço. Namastê.